averiguar um disco de denúncia aí de tráfico entorpecente. Vários discos de denúncias aí, estamos indo averiguar a veracidade. Tá doido, estamos a caminho já. Qual a área de atuação aqui do batalhão, policial? Aqui a gente está na terceira do 39, que é conhecido como Ar Carvalho. As equipes cortam as ruas da extrema zona leste de São Paulo. Correu para dentro da comunidade. Baixa esse barco na folha, vai. Evadia, certa quantidade de entorpecente. Ele estava com o celular, estava avisando outras pessoas aí. Então a gente vai fazer uma averiguação aí para ver se acha mais. Achar mais droga dentro da comunidade. Vamos levar ele para a viatura, depois a gente ajudar o apoio para os polícia ali. Localizado aqui mais uma certa quantia, próximo ao rio. Porção pronta para venda. Boa quantidade, né, policial? Boa quantidade. Eu acredito aproximadamente uns 3, 4 quilos aí de droga, né? Olha essa aqui, ó, maconha hidropônica. Diferenciado, cultivado na água. Isso aqui os traficantes cobram mais caro para os usuários aí. Não é tão comum esse tipo de apreensão, policial. Balança de precisão. Quer dizer que eles pesavam aqui mesmo, nesse local aqui, ó. Olha o cuidado que os traficantes tinha com essa pedra de crack aqui, ó. Pela quantidade de movimento aqui, muito forte, né, policial? Muito grande. A ação coordenada dos policiais gerou um grande prejuízo no tráfico da região. Já foi preso? Já. Foi preso no quê? Eu no tráfico de outra vez, senhor. Fala mais alto. Eu no tráfico de outra vez, não tem enganado. Foi preso no tráfico? Que ano que foi isso aí? 2018 agora, senhor. 2018? Você saiu quando? Saiu agora em 23 de agosto de 2018. Você saiu na audiência de custódia? Não, senhor. 2 meses, senhor. Eu vou lá pra ele ter negado. 2 meses? Teve uma denúncia no 39 Batalhão que estava ocorrendo um tráfico de entorpecentes na favela do Ar Carvalho. Aí nós juntamos o pelotão e fizemos uma operação. Fomos para o local, cercamos e assim que nós chegamos, vários indivíduos tentaram se evadir, correram pelo rio, onde que lá tem um córrego, e conseguimos lograr isso em deter um indivíduo e 3 mochilas. Com grande quantidade de entorpecentes. Trouxemos aqui para o 64DP e vamos apresentar agora para a autoridade de plantão.